Sejam todos muito bem-vindos, galera, a mais um vídeo aqui do canal, e hoje aqui é o The Farm Simulator 22. E galera, também iniciando o nosso episódio 18 aqui da nossa série aqui da Fazenda Madureira, galera, nossa série Um Pequeno Produtor. E galera, estamos aí com mais um episódio muito show de bola aqui da série pra vocês, moçada. Hoje estamos aí na loja, como vocês podem ver logo de início aqui do nosso episódio, gurizada. Assim, a gente tá aqui na loja, a gente alugou, galera, umas 50... 50, na verdade é uma 50-50, galera. É uma 50-50 para a gente colher o nosso feijão, galera. Sim, a gente vai colher o nosso feijão hoje no nosso episódio, beleza? Então é claro, já chega deixando o like, já chega se inscrevendo e também comentando aí a respeito da 50-50, o que que você inscrito achou aí da 50, né? Bom, galera, vou mostrar para vocês aqui, ó, porque eu tive que fazer algumas coisas, galera, de diferente, moçada. O que que eu fiz aqui diferente do episódio de ontem? A gente colocou agora 2 dias cada mês, tá, moçada? Então agora cada mês que tem aqui no Fire me tem 2 dias, tá? Eu tive que pegar e fazer essa pequena mudança aí pra não bugar o feijão, tá, gurizada? Não tava querendo amadurecer o feijão, então acabou que meio que deu um bug ali, o feijão amadureceu, aí tive que voltar o save pra trás. Então coloquei 2 dias agora, tá, gurizada? Bom, bora subir na colhedeira, ligar a bicha véia. Bom, vamos embora então, galera. Já chega deixando like, se inscrevendo no canal caso você não seja inscrito aqui ainda. Deixa eu dar uma limpadinha na webcam aqui, gurizada. Vamos dar uma limpadinha, ver se ela dá uma clareadinha. Mas aí, acho que agora ficou um pouquinho melhor. Bom, galera, lembrando a vocês inscritos que a gente lançou as camisetas do nosso canal, beleza? Então, caso você inscrito queira estar comprando as camisetas do nosso canal, beleza? Eu vou estar deixando o link para vocês na descrição aí e também no primeiro comentário fixado, beleza? Então é claro, se você quer comprar as camisas, acessa ali o linkzinho. Tem camisa do tamanho infantil, tem a camisa do tamanho masculino, pro feminino também. E é claro, você entrando lá no site, você consegue fazer parcelado até 3 vezes, tá, gurizada? E o frete também varia de região para região, tá? Então depende bastante de onde você mora. O frete pode ser um pouquinho mais caro, um pouquinho mais barato, tá, gurizada? Bom, é claro, vai lá, compra as camisas, galera. Quando a camisa chegar, marca nós lá, né? Posta aquela fotinha com a camisa e marca nós lá no Insta, hein? Beleza, gurizada? E também, se alguém não conseguir acessar o link, me manda mensagem no Insta que eu mando o link pra vocês lá no chat. Beleza, gurizada? Então é isso aí, moçada. Bora aqui, porém. Bora lá colher, porque tem bastante feijão pra colher, gurizada. Você tá maluco, hein? Que eu ia dizer pra vocês, galera? Não, era a respeito de mas era da série da Fazenda Azul, tá? Então, esqueci, ia falar coisa de outra série que vocês vão se perder e eu também, né? Então, é lá da outra série. Bom, uma colhedeirinha dessa aqui pra gente começar a fazenda, caso a gente comprasse uma colhedeira assim, né, gurizada? Seria bem interessante, né? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A gente tá ali na faixa etária dos 123 mil reais, galera. A gente terminou de fazer o contrato pro vizinho, de passar a niveladora. Então, eu acabei nem gravando pra vocês finalizando, porque eu acho que nem valia a pena. E aí, a gente avançou bastante o tempo. Então, por isso que a gente tá com 122 mil reais, mas por conta também da venda das laranjas, tá? Então, a laranja serve ali como uma renda pra nós também, hein, gurizada? Bom. Bora que bora, né, gurizada? Só vamos, hein? Vamos lá colher de uma vez. Bom, agora lembrei que o assunto, galera, era a respeito do nosso trator, né? Agora dá pra gente já pensar assim em comprar o trator novo pra fazenda, né? Por causa que agora com a venda do feijão, provavelmente a gente vai ter um lucro maior, galera. É claro, se o feijão render também, né? Mas provavelmente vai render um pouco mais. Então é claro, a gente já pode pensar nessa questão da compra do trator novo, né, gurizada? Então, dá pra nós
analisar essa questão também, né, gurizada? Ah, tá. Então é que não precisa deixar palha, porque às vezes em quando mesmo com a soja cai a palha, né, gurizada? Eu peguei ela versão gabinadinha, galera, pra ficar um pouquinho mais legal a colhedeira, né? Tá colhendo aí a 5 km por hora, vou mostrar pra vocês ali também, ó. 5 km, fechou? Só pra vocês inscritos verem mesmo quem tá a 5 por hora, né? Vocês não vão achar que dá aquela desacelerada no vídeo também, né? Então. Ó, topzera essa colhedeirinha, né, gurizada? 50-50, né? Top demais. Eis a questão, gurizada. Vocês inscritos aí, acho que a gente deve, vamos supor, caso um dia a gente comprar essa colhedeira aqui, 50-50, né? Vocês inscritos acham que mais ou menos quantos mil reais a gente deveria pagar na questão da colhedeira? Ah, credo, tem que pagar no mínimo uns 50, mas no máximo uns 90 mil, vamos supor. Então quero que vocês comentem a respeito disso, galera, porque eu tô analisando o que acontece. É muito alto o preço dos maquinários aqui, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou dar uma mexida, né? E vou tentar deixar um pouco mais realista, né? Vou tentar, tipo, dar uma olhada na internet, pesquisar, né? Ah, vamos supor, coloco ali na internet quanto custa em média uma 50-50. Vamos supor que apareça 100 mil, né? O que que eu vou fazer? Eu vou tentar colocar essa colhedeira nossa aqui, 100 mil reais também, tá, galera? Entende? Então, mais ou menos. Vou tentar puxar essa realidade aí na questão da compra dos maquinários também, galera. O que que vocês acham, beleza? Comentem aí pra mim saber a opinião de vocês inscritos, hein? Deixa eu ver quantos por cento tá aqui. 22 só até agora, gurizada. Repãs do céu, o que fazem, gurizada? Precinho. Precinho básico. Precinho não, sojinha ruim, hein? Feijão, na verdade, né? Meu Deus. É sojinha, é feijão, mas nem uma cultura faz acerto, né, gurizada? Aí é complicado, né? É tenso, né? E a aguinha, né, gurizada? A aguinha faz bem pra saúde, então. Bebam água. Aí, como é que fica bonitinho, né, gurizado, com a versão home crop, né, do plantiozão, né, ó, a colhedeira aí, ó. Olha aqui, ó, fica um pouco mais detalhado, né, gurizado, ó, fica às vezes mais juntinho, as fileirinhas, às vezes um pouquinho mais longe, ó. Desse jeito aí, gurizado, com o home crop, né, o sistema de linha a linha, né, gurizada, que o farm aí proporciona agora, né, então é top demais, gurizada.
Meu Deus do céu, gurizada. Será que vai dar quantos milão aqui, hein? Quantos mil saco de feijão vai dar aqui, gurizada? Rapaz, eu acho que vai dar uns 2 mil litros nessa lavoura, uns 5, 6 na outra ali, gurizada. Vai ser bem fraca a produçãozinha, hein? Pelo jeito. Ó, chegou a 50% agora do graneleiro, hein, gurizada? A colhedeira vai 5.200 e 5 lá vai paulada. Não, vai 2 e pouquinho, galera. Eu tô louquendo. 5. 5 da onde, gurizada? Vai 2.200 e acho que é 2.215, 2.230 ou 2.250. É algo do tipo, gurizada, que vai na colhedeira, hein? Já colheu metade do campo. Ai, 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 gurizada, que fase a nossa, hein, nessa fazenda aqui. Tá difícil evoluir na fazenda Madureira, gurizada. Que dificuldade, meu Deus do céu, hein. É brabo, gurizada. Meu Deus do céu, que escuridão aqui nesse pedaço, gurizada. O vidro da colhedeirinha é meio escurinho. Cuidado pra não bater na árvore, né? Bater na árvore tem que pagar a colhedeira, né, gurizada? Então já tá ligado, né? Atenção no 12, gurizada. Bateu, pagou, estragou, arrumou, né? Ah, vai dar pra nós terminar esse pedacinho aqui, ó, junto, gurizada. No episódio de hoje, hein? E aí, gurizada, o que vocês acharam aí do nosso novo mod gráfico, hein? A gente tá usando um recheio diferente, né? Trocamos o recheio de volta. Esse recheio aqui é bala também, gurizada. Gostei bastante. Eu tô curtindo gravar com ele, né? Parece que o jogo também deu uma melhorada na qualidade. Tá top demais, gurizada.
Pra quê? Bora amassar. Ei, ó, bateu uma colhedeira, gritando. E a bala, hein? Bom, já vamos tirar aqui, ó, galera, um pila do bolso, né? Ó, já tira duzentão aqui, ó, gurizada, aqui deu lá, ó, 1.257. Então já foi o dinheiro ali mais ou menos pra pagar a pintura nova da colhedeira. Um pedacinho ali no que a gente enroscou, né? Então tem que ir pagando, gurizada, não adianta. Estragou, já tem que pagar já pra não ficar devendo pros caras depois da manutenção da colhedeira, hein? Ai, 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 de novo, gurizada. Agora deu a peixada mais forte, hein? Então já vamos pagar os homens de volta. E deu aqui, ó, galera. Removido da conta R$ 2.515, tá? Olha lá em cima, ó, viu? E já vai pagando, gurizada. Bom, é isso aí, né, gurizada? Bom, galera, vamos finalizando por aqui mais um episódio da nossa série para vocês inscritos, beleza? A gente colheu aí em torno de 1.605 nesse campo aqui, um rendimento bem abaixo do esperado, né, gurizada? Acho que todos nós esperávamos colher um pouco mais aí nessa lavoura, mas tá bom, gurizada, melhor isso do que nada, né? Então, já vai dar uma ajuda boa para a fazenda, beleza? Bom, galera, espero vocês amanhã no próximo episódio da nossa série. É claro, lembrando, se você ainda não tem seu Farm Simulator 22, galera, compra lá pela Stand Game que tá R$ 70. Link na descrição também. E é claro, adquire as camisetas do nosso canal aí que tá muito show de bola na descrição. O link aí também pra vocês. Beleza, gurizada? Então era isso. Um forte abraço a todos. É nóis, valeu. Falou, gurizada.